O teu posicionamento em meio à crise pode rasgar o céu a seu favor. Portanto, se posicione, se levante, ponha-te sobre os teus pés, porque de certo, como diz a palavra do Senhor, Ele falará contigo. Creia na tua vitória, creia na tua conquista. Maior é o Deus que nos prometeu. Um grande abraço, Deus te abençoe.